tá acontecendo com o manto não chega até nós. Os vasos tudo comendo e não é que só de hoje. Tá fazendo a boca? Vem. Vai, repórter. Vai, repórter. Você quer garrafa? Olá. Tudo bem? Os sábado espetacular. Vou apresentar as irmãs da igreja Selo da Vitória. Ô, mano, vem com os termos em cima aqui, ó. Tem que encostar, olha. Ô, mano. Bora aqui. Ó, você está esperando a mal, missionária Vanusa. Está esperando a Maria Clária. Maria Clara. A Clária. Maria Clara. E Lavínia, que está a bordo de Glória a Deus. É gema, irmão. Qual avião que ela se encontra? Tango? Tem um bobo alegre aqui me entrevistando. Peraí, qualquer bobo alegre. Você falou que a castanha já está a bordo. Qual avião que está a bordo? Já começou. Eu não chuva aí. Nossa! Tá foda. Você falou que a criança está a bordo. Nossa! Ai, meu Deus, que me réu não toca. Continua essa entrevista. Continua. Filma aqui, ó. Aqui, ó. Sorria. Olha aí, acabei de tomar. Ainda não. Peraí, peraí. Vai lá, vai lá. Olá, tudo bem? Ai, olha pessoal. Olha essa aqui, essa irmã desviada. Esse espaguete aqui, ó. Vai morar. Gente, agora eu sei fazer isso. Eu volto mais. Vai, Raia, abre aí pra mim. Vai. A outra vai fazer. Gê na terra, mano. O que você tem que comentar sobre a festa? Sobre a reunião. Vou comer muito. Então, olha. Imagina, você chegar até lá. Olha quanta escada tem que subir. Lá é o céu. Assim que é na vida espiritual. É forte. Um de cada vez. Degrau por degrau. Ele tô no primeiro. Se entendeu? Se você tentar pular dois, filho, você cai. E ó, ó onde você cai, filho. Na escuridão. Não acha, é. Ah, esqueci. Friozinho pra mais, chegar mais rápido. Eu vou deixar uma palavra aqui, calma aí. Então, ó, devagar. A gente subir aqui de joelho. Pra você subir tem que ser de joelho. Não, tem que vencer. Tá perdido, mano.